A gente vai ficar esperando até quando? Paciência, Bi-Han. O Liu Kang está ocupado com outras coisas. Se ele estivesse aqui, o pai diria para aguardarmos sem protestar. Mas ele se foi. E o grão-mestre agora sou eu. Os ensinamentos não morreram com ele. Ainda devemos respeitá-los. Respeitá-los, sim. Às cegas, não. Não vamos abandonar a tradição. Saiba o seu lugar, Thomas. O pai acolheu você entre nós. Botou você dentro de casa. Mas seu sangue jamais será Lin Kuei. O Lorde Liu Kang já pode vê-los. Já passou da hora. Shang Tsung está aqui, nas ruínas da Fortaleza Ying. Os saca-almas dele já estão em construção. Tem que destruí-los e capturar Shang Tsung antes que alguém possa causar mal ao plano terreno. Nós trataremos disso já. E nós vamos com vocês. Vocês não são Lin Kuei. Só vão atrasar o nosso lado. Eu e o Raiden somos mais... Somos treinados de outro jeito. Demora anos para dominar a prática. Você e o Raiden têm minha total confiança, mas devem ir para outro lugar. Vão ao Wuxi. Os monges vão prepará-los para a guerra. O único jeito é saltar sobre os muros. Temos que achar um setor vulnerável para tentar pular o muro. Enfim, um adversário à altura. A vitória vai ser gloriosa. Glória? Lutamos pelo dever. Possuído pelo espírito do nosso pai, só escuto a voz dele. Devemos honrar a visão dele, Bi-Han. Ele não viu com clareza. Não percebeu nossa superioridade. Nós escolhemos defender o plano terreno quando poderíamos comandá-lo. Nosso clã não governa. Ele serve. Isso foi no passado. Será diferente no futuro. Histórias das batalhas contra vocês. Achava que eram exageradas. Os seres terrenos logo vão saber de Vaiternos. Meu reino definha e vem aqui para se alimentar. Fight! Ficou dormente.
Reconsidere. Vocês vão ficar com fome. Que isso? Recebemos a ordem de defender a fortaleza. Ninguém escapará de nós. Test your might. Você é a cria de Quan Chi. Liu Kang falou sobre você. Eu queria mesmo a chance de combater sua magia das trevas. Fight! Estamos indo, irmão. Certo. Entro com gosto em combate, depois de tantos anos parado. Ficarei satisfeito após concluirmos nossa missão. Continuem trabalhando. Devo supervisionar a produção dos demais recipientes. Eu e Kuai Liang vamos capturá-lo. Fique aqui. Não permita que ativem os saca-almas. Ser primeiro.
saca-almas vão ficar prontos a tempo, Quan Chi? Isso. Nossa benfeitora nos guiou com grande primor. Se o quebrarmos, vamos deter a construção. De acordo. Lin Kuei. Estávamos esperando vocês. Avisaram para também esperar sua derrota. Só há um fim aqui. Fight! Ah! Seu fracasso era inevitável. Isso não será necessário. O que posso oferecer, você não vai negar. Se não for a sua rendição, eu não tenho interesse. Fight! É sua. Eu posso dar sua liberdade ou... Come on.
Eu esperava um adversário melhor. Agora queira considerar a minha oferta. Como saberia o que julgo valioso? Sequer sabe quem eu sou. Eu sei que você deseja se libertar do controle de Liu Kang para tornar seu clã mais poderoso. Eu ofereço uma solução para isso. Ignore ele. Ele promete apenas corrupção. Grão-mestre. Eu sei que você está se perguntando como confiar em alguém que nunca conheci. Mas deveria estar se perguntando: será que há outra escolha? E você estava destinado a mais. Viver entre reis e não plebeus. Mas desde antes de nascer, conspiraram seriamente contra você. Pois tinham medo do quão formidável poderia ser. E eu sou sua salvação, Shang Tsung. Alice-me, e eu colocarei os reinos aos seus pés. Quem é você? Tem muito em comum. Ambos sofremos com Liu Kang e a tirania dele. Após dominar o plano terreno, você estará livre para tornar os Lin Kuei naquilo que você desejar. Ihan, não escute. Precisamos detê-los, não... Silêncio, Kuai Liang. Mas, irmão... Obedeça o Grão-Mestre. Acha que vence a guerra. Os Saga-Almas são letais, mas não o suficiente. Você só pensa isso porque não entende o real propósito deles. Elabore. O Imperador Ying construiu esta fortaleza em um período turbulento do plano terreno. Havia inimigos em todos os lados. Ele montou um exército para proteger o Império. E um segundo para proteger a si próprio no além. Este é o exército do Dragão de Ying. Impressionante. Mas a aula de história tem algum propósito? Estas estátuas foram construídas e encantadas pelos maiores magos da corte do Imperador. Animadas por fragmentos de almas. Uma vez vivas, lutam sem cansar, sem nenhum remorso ou pena. Como um aliado, você vai poder comandar vários batalhões. Poucos no plano terreno poderiam resistir a Lin Kuei. Como se atreve?
O pai se reviraria no túmulo se visse isso. Era um velho tolo e caduco. Foi uma bênção ele sofrer aquele acidente. Eu tive razão em deixá-lo morrer. Deixá-lo morrer? Você disse que tentou salvá-lo. Menti. Você não conseguia e ainda não consegue encarar a verdade. Nosso pai condenou os Lin Kuei à mediocridade. Agora, conquistaremos a glória! Espirituoso. Vai ficar tagarelando ou fazer algo útil? Esse ser terreno tem que ser neutralizado. Fight! Você a desperdiçou. Vocês está apto a isso. Não deixem o Kuai Liang escapar.
correntes impactam a eficácia. Como cracas no casco de um navio. Só criam o arrasto e o desaceleram. Entendi. Você recusou a oferta de Shang Tsung. Presumo que o seu irmão a aceitou. O feiticeiro convenceu a abandonar o juramento. Ele sabe ser convincente, não é? Rejeitá-lo é um grande equívoco. Forte! O equívoco é seu, exoterrano. O que você fez? Vai queimar no submundo! Thank you.
queimarei o resto de você. A chama de um Lin Kuei não se apaga facilmente. Espalhe-se! Temos que encontrá-lo! O que houve? Onde está Bi-Han? Ele nos traiu. Estamos todos em perigo. Deixou o pai morrer. Abandonou o plano terreno. Abriu mão da sanidade. Sabia que o Bi-Han estava frustrado. Mas nunca achei que ele poderia perder a razão assim. Não podemos deixar a corrupção se espalhar. Não importa como, eu te ajudarei. Obrigado. Não temos o mesmo sangue. Mas nós somos irmãos. Seus juramentos não têm valor. Seu dever é seguir minhas ordens. Não quando você trai os princípios, Lin Kuei. Não vamos sacrificá-los para servir à sua ambição. Se afaste! Essa luta é minha! Chega disso, irmão! Aceite o futuro! Não vou participar disso! Você perverteu o modo de vida, Lin Kuei! Fight! Você não é mais meu grão-mestre. O que está fazendo? Quando expulsarem ele, você não vai virar grão-mestre? Você esqueceu de Cyrax e Sector. A lealdade deles a Bi-Han é absoluta. Eles aceitarão a corrupção ao invés de me seguir. Temos que traçar um novo curso. Um que honre o legado do nosso pai e que sirva ao plano terreno. Ajude-me. Não podemos deixá-lo aqui para ajudar o Shang Tsung.
isso, feiticeiro. A sua chegada é muito oportuna, Geras. O que descobriu? Investiguei Shang Tsung no primeiro encontro dele com a benfeitora. E fiz uma importante descoberta. A essência vital dela, os cristais do tempo que a compõem, não pertencem a essa linha do tempo. Não é desta linha? Como alguém de uma linha do tempo anterior poderia entrar nesta? Isso não pode acontecer. Se não pode acontecer, então o que aconteceu? Não há mais linhas do tempo além das que vieram antes. As evidências apontam a existência de uma segunda linha do tempo, que seria concomitante à nossa. Duas linhas do tempo, lado a lado, avançando simultaneamente? Nem em 1 bilhão de vidas eu havia visto isso. Mas isso não implica que a outra linha do tempo não seja real. Não há dúvida de que a benfeitora de Shang Tsung veio de lá. E quem é ela? Por que está aqui? De onde ela vem? São perguntas que precisamos responder, mas não agora, enquanto somos atacados. Eu falarei com a Sindel. Vou convencê-la a deixar o plano terreno, mostrando como a história está sendo manipulada. Você precisará revelar a ela que no passado você foi guardião do tempo. A situação não me dá outra escolha. Preciso da sua ajuda, Geras, para provar minhas alegações à Imperatriz. Volte para casa, Lorde Liu Kang. Não deixarei ninguém passar. Preciso ver Sua Majestade. Ela deve cancelar o ataque ao plano terreno. Ela escolheu ser imprudente, mas não ouve mais meus conselhos. E duvido que vá escutar os seus. A Imperatriz foi enganada. Shang Tsung e o General Shao provocaram essa crise como uma forma de roubar o trono dela. General Shao? Eu sabia que ele escondia a verdade. Mas juntar-se a Shang Tsung... sabia que não era de confiança. Se eu ainda fosse um gade, ele nunca teria respirado o mesmo ar que a Imperatriz. Minhas fontes do palácio disseram que ele chegou do nada e ganhou a confiança da Imperatriz. Ele ganhou a confiança tratando a doença da Princesa Milena. Tragicamente, ela sofre da doença de Tarkat. Tarkat? A Imperatriz deve estar fora de si. Se Shang Tsung achou um tratamento, é claro que ela o acolheu. Eu não falei isso a ninguém. Confio que você, mais que todos, guardará este segredo. Mas é claro. Se isso chegar ao público, poderia destruir a família real. Limei, a Imperatriz Sindel precisa da nossa ajuda. Pode me acompanhar? A morte do Imperador Gerald e a dor causada à Imperatriz Sindel sempre irão me assombrar. Já falhei com a família real uma vez. Não vai acontecer de novo. Agora tudo faz sentido. Meus contatos Ungade disseram que os soldados do general estavam se posicionando. Mesmo assim, eu não consigo entender. O general Shao cometendo traição? É o fruto de uma semente venenosa plantada por Shang Tsung. Ele jogou com a vaidade do general, com os preconceitos dele, para convencê-lo de que só ele pode salvar a Exoterra. Nós não o venceremos. Há poucas Ungade e meus condestáveis não são treinados para guerra. Saiba que eu também ajudarei na defesa da Imperatriz. O que foi, motorista? Acho que vou precisar de ajuda. Hum.
Leve Liu Kang até o portal, Li Mei. Ele não é bem-vindo na Exoterra. Não vou apoiar o general, Reiko. Nem o plano dele de usurpar o trono. Então não vai viver para ver o novo regime. Eles nos cercaram. Eu sou o protetor do plano terreno, Li Mei. Conheço muito bem o combate. Então vamos para a luta. Devia ter se unido a nós, não aos condestáveis. Suas habilidades Zungade teriam ajudado. Chega! Elogios de traidores não são nada para mim. Fight! Seus cúmplices sofrerão um julgamento, Reiko. Devemos ir agora. Os reforços estarão a caminho. Já se sabia da chegada dele. Renda-se, ou você vai acabar se machucando. Deixe-nos passar, Tani. A Imperatriz e a Família Real estão em perigo. Soubemos que Shang Tsung e o General Shao tramam contra eles. O General? Não vê que se trata de falácias? Novamente, você provou ser incapaz de proteger a Casa Real. Fight! Pena que você tornou isso necessário. Vou sair! Vou sair!
Sacerdotisas! Sabem quem sou eu. Dos meus feitos quando fui uma de vocês. Posso não ser mais bem-vinda. Mas no meu coração, ainda sou uma Ungade. Sempre vou honrar meus votos. Ele veio para cessar uma ameaça, Imperatriz. Enfrente-nos, e ela perderá a posse do trono. Junte-se a nós e salvaremos o Império. Por que não me matou? Não queremos machucar você. E a sua sobrevivência ajudará a provar isso, a Imperatriz. Como ousa, Linnei? Já não basta ter deixado Geralt ser assassinado. Você deixaria Liu Kang destruir a família que me resta? Partiu meu coração quando seu marido morreu. Perdi não só meu imperador, mas também minha melhor amiga. Sei que você nunca vai me perdoar. Mas não se deixe cegar pela raiva e o luto. Viemos para ajudar você. Não vinha. A sua doença. Sua deslealdade me choca, Limei. Por que se aliou ao plano terreno contra nós? Estou agindo em prol da sua família e da Exoterra. Se parasse para pensar, você veria isso. Fight! Seja mais esperta, princesa. Não, Milena. Eu a proíbo. É meu dever. Se eu não arriscar a minha vida pelo trono, eu não o mereço. Eu me lembro de lhe ensinar isso, princesa. Era só uma garotinha. Isso faz tempo. As coisas mudaram. Minha lealdade à sua família não mudou. Tem que confiar em mim como antes. Por favor, princesa, me ouça. Não devemos lutar. Perdoe-me, princesa. Mas não permitirei que você fira você mesma ou os outros. Fight! Posso feri-la.
Somos todos vítimas da Takate. Graças a Argos. Obrigada. Estou em dívida com você. Não, Majestade. Não pode haver dívidas entre amigos. Que bom que ela está segura. E que nosso conflito terminou. Está em pausa. Não terminado. Li Mei conquistou minha afeição. Quanto a você, o futuro ainda dirá. Eu só quero a paz, Vossa Majestade. É por isso que você manda lacaios em missões secretas no meu império? Você provou ser o inimigo, o qual eu sempre fui alertada que seria. Eu entendo a sua raiva. Mas eu tinha motivos para acreditar que Shang Tsung era uma ameaça para nós dois. Até saber ao certo, eu não queria te sobrecarregar com as minhas suspeitas. E agora? Elas se provaram verdade. Shang Tsung, Quan Chi, o general... Eles conspiram contra nossos reinos. Uma acusação séria. Onde estão as provas? No laboratório de Shang Tsung. Se o que você encontrar lá não for convincente, eu entregarei o plano terreno sem lutar.